Ah, esse é tipo um palmito da família. Olha, tava geladinho, olha. Não, melhor não. Melhor vamos beber lá na frente. Sobe com a na frente pra tirar a teia. Se for o caso, espera lá na pia. Espera lá na pia. Pode subir, espera lá na estradinha. Ouvir o barulho da água, né? Devagar, gente. Não, a gente bebe lá na frente. É cristalina, mas tem uma mina ali. É cristalina, mas tem uma mina ali. A gente bebe ali na frente. Mais de madeira do que pedra. Gostou, Dada? Ah, gostei. Não acredito. Agora não faz o mal, né? Ah, meu Deus, só porque eu detesto tirar foto, eu não vou tirar foto. Maravilha de lugar, né?